Eu fiz um churrasco na lareira e vocês não estão entendendo que o vídeo bombou, deu muita visualização e pensa nos comentários criativos. Ô, pessoal, pessoal é muito criativo, né, na hora de comentar ali, velho. Mas uma das dúvidas que tiveram bastante é se não infestou a casa com cheiro de churrasco. E não, porque a lareira não volta fumaça, entende? Vai tudo. E se vir um pouquinho, é um cheirinho de churrasco, que é a coisa mais boa do mundo, né? Mas não volta. Essa lareira aqui é boa, não volta, tá? E hoje vou fazer a estrela, né? A rainha, a melhor de todas. Uma costela de quase um palmo de largura. Não tô com muita pressa, então vou encostar ela do ladinho do osso lá pra lareira e deixar pingando uma gordurinha lá enquanto eu tomo um chimarrão. Olha aí que espetáculo. Eu boto um travinho espeto aqui embaixo, né? Pra ela não escorregar pra baixo e bota uma forma embaixo pra gordura não pingar lá, pra não sujar a lareira, porque a mulher já tá por aqui desses meus churrascos de lareira aí. Bem salgadinha, bora levar pra churrasqueira. Lá a mulher ficar louca. Gurizada, a partir daqui eu perdi o áudio original do vídeo. Eu acho que o meu microfone estava desligado e eu não me liguei nisso, né? Mas eu queria mostrar para vocês a suculência que essa carne ficou. Deu super certo, tá? Dá certinho fazendo na lareira ali. Bastante gente falando que tem lareira em casa e ia começar a usar. Olha aí, dá uma olhada. Barbaridade, né? O ponto a gente não tem nem que discutir, né? Aquela pontinha bem de cima dela ali que eu tô mostrando com a faca, ali eu acredito que não ficou muito bom. Bem assado, sabe? Mas daí eu coloquei no espeto, coloquei no braseiro, lá na lareira de volta. Isso daí é o de menos. Olha aí. Olha de novo o outro. Barbaridade. Rapaz, eu fiz essa carne ontem e agora eu tô narrando aqui e me deu vontade de fazer de novo e comer de novo. Barbaridade, ficou do jeito. Meu Deus do céu. E nessa parte aqui eu peguei a bandeja, a forma para mostrar para vocês a quantidade de líquidos e gordura que cai da carne, porque teve comentários no meu outro vídeo que eu assei na lareira falando que não precisava colocar a forma. Mas olha aí se não coloca, ó. Olha o banzé que vira. Daí sim, daí é 2 semanas dormindo no sofá e com razão, né? Daí a mulher se enlouquece com o cara.